Salve, salve, rapaziada! Tá começando mais um vídeo aí no canal da House019, certo, meus parceiros? Pra quem não tá inscrito no canal, já se inscreva no canal, já vai deixando aquele likezão, certo, rapaziada? Já vamos ativar o sininho pra vocês ficar por dentro de todos os vídeos e não perder nenhum vídeo no canal, certo, família? E o bagulho é o seguinte, rapaziada, antes de começar esse vídeo, vou deixar meu Instagram aqui, certo, meus parceiros? Vou deixar o Instagram da Ruivinha ali, ó, olha ela ali, ó. E hoje o vídeo vai ser com ela, já vou deixar o Instagram dela, siga muito ela, certo, rapaziada? E o bagulho é o seguinte, vou chamar a Ruiva pra trocar uns 10 minutinhos de ideia ali dentro do carro. Vou trocar umas ideias com ela, tá ligado? Dialogar, certo, rapaziada? É sobre isso. Irmão, a caminhada é da seguinte, gatão. Vai ali trocar umas ideias com a Ruivinha ali dentro do I30. 10 minutinhos de ideia. Vamos ver se ela é desenrolada, né? Vamos ver se ela é desenrolada. Não, só pro vídeo aqui, vamos ver se você é desenrolada, que o pessoal tá pedindo pra te testar. Quer trancar você lá no I30 com o Brainha pra ver. 10 minutinhos de desenrolo. Que dez isso, minutinhos Brainha? De desenrolo. Que isso? 10 minutinhos de ideia. Trocar as ideias. Que? Vai ficar presa no I30 Box? Hã? Que? Hã? Fala disso. Que? Fala disso. Que? O que tá acontecendo? Fala disso, pai. Então, o bagulho é o seguinte, hoje é uma Ruivinha. Pra ele no I30 trocar umas ideias comigo. Conversar, né? Você sabe, né, mano? É, só bater um papo. Se conhecer melhor, né? Não, conheci melhor não. Tá com papo, já né? Conheci. Vai trocar umas ideias lá, né? Tá ligado? Certo, não, tia? É trocar um papo, se conhecer melhor. Mais um minutinho de ideia na Ruiva. Será que ela vai resistir? Acho que vai. Vai? Resistir? Ou não vai resistir? Tá vendo? Vou resistir sim, tá vendo? Vou na dela. Vai existir sim. Você sabe, tá ligado? Ele acha que ele é um faro. Ele tá achando que ele é um faro. Não, tia, faro não é só pegar, beijar a mulher. É o quê? Faro, sabe o que que é, tia? Que é? É posicionamento também. Nós temos posicionamento, certo, gatinho? Algum dia eu te desrespeitei, tipo, fiz alguma caminhada que você não queria? Ontem falou comigo estranho. Olha. Estranho. Veio me chamando de fia, já não gostei. Falei, fala aí, direito comigo. Então. Ah, para, vai, fia. Aí, ó, eu chamo de fia, às vezes, mas é na maldade. De fia. Não é na maldade. Não tem essa de fia. Perdeu o faro. Não tem essa de fia. Você vai chamar uma dama, uma mulher de fia? Isso é jeito de falar? Não, vida, desculpa, mas não é na maldade. De amor. Ah, mas, pô, tia, também não é assim, né? Amor. Pipoquinha doce. É, farofinha doce. Pipoquinha. Ô, fia, que isso? Ô, bebê. Sabe o que significa fia? O quê? Não sei. Eu falo, mas eu nem sei o que significa, a verdade. Depois você dá uma olhada lá no Google. O que que é? O que que é? Fala pra mim. Não, você tem que descobrir sozinho. Tem que aprender as coisas sozinho. E aí, fio? A gente tá falando até isso, fio. Não, fio, fia. Tudo bem, você tá falando com seus amigos, mas agora com uma mulher, não se fala assim, falar fia, que fia. Não, mas não é na maldade, bebê. Bebê! Tá se você chamando assim, então vou te chamar. Bebê, vida, ela bebê. Gostou. Vou ser romântico com você. Qual que você prefere? Bom. Bebê, vida, florzinha? Vida. Me chama de vida. Amigo ou vida. Então vou te chamar de vida, tá bom? Tá bom. Então já é, então vamos lá então, fala aqui. Rapaziada, voltando aqui pro vídeo, certo, família? Já posicionamos a câmera aqui e tá ligado, ela já tá dentro do I30, junto com o menor. E vamos trocar as ideias, né, vida? Sim. Você sabe, né, o procedimento. Sei como é que é o procedimento. E como que você tá? Tá bem? Tô, e você? Mona, tá de boa? Tô, e você dormiu bem? Graças a Deus, dormi bem. Ia dormir melhor se fosse com você, né, do seu lado. Não é? Também acho. Porque hoje tava meio frio, né? Tava, né? Vamos ficar de coxinha. Um pouco de frio. Pode ver que eu tô até de casaco, calça. Tá, todo mundo de casaco, de calça. Aham. Aí se você tivesse lá comigo, né? Ia ficar muito melhor, né, vida? Ia, quentinho. Você sabe, né? Uma companhia, pá. Quentinha, gadinha. Outras ideias. Outras caminhadas. Mas e de resto? Tá gostando de ficar aqui na casa? Tô gostando. Tá? Vocês tão gostando de mim aqui na casa? Tamo. Você é zica, você é a mesma fita, cara. Isso é legal. Aham. É sério, você é zica, cara. Você ritima a caminhada, você é ritimão. Sou, você achou? Aham, você combina comigo por causa disso, tá ligado, né, rapaz? Olha. Dá atenção pra novinha. Mas e aí, o que você gosta de fazer no dia a dia? Eu gosto de jogar basquete, eu sou atleta. Sério, você é atleta? Sou atleta. Parei de jogar esse ano pra começar na internet. Você era boa? Era. Já disputou sou campeonato? Ainda.
Aham, uhum, jogava federação, tenho medalha de federação. Joguei regionais abertos. Ganhei regionais, ganhei abertos. Sabe, hein, tá? Medalha. Sabe, eu também era, sabia? Era. Luto jiu-jitsu. Eu lutava karatê. Luto judô. Sou faixa azul. Lutava karatê. Top. Eu tava karatê, já fui pra seleção brasileira, já fui 3, 4 anos, já fui caraca, pra 5 países. Pra seleção, que tudo. Uhum, já disputei mundial, liga mundial, mundial escolar. De karatê, uhum. Olha que top. É, rapaziada, pra quem não conhece melhor, também era atleta antes de tacar a marcha na net. É, tá vendo? Era atleta também. Legal. Chave, né? Aham. Uhum. É da hora fazer um esporte. É legal, eu gosto. É top. Tu gosta? Eu gostava. Eu gosto. Gosto ainda. Mas às vezes dá minha preguiça, mano, sabia? É muito agora cansativo, eu tô fazendo né? umas flexões abdominal pra ver se volta o ritmo. Vou ver se eu começo a correr também, que é bom, né? Sim. Pra saúde, nós não vamos ficar só de revoadinha, revoadinha. É vocês que revoam, né? Tá foda, né? É, bom, é que você é puro suco, né? Tipo, você não bebe. É. É top, né? Agora nós e olhar mesmo. Uma academiazinha só pra dar uma tonificada já tá ótimo. Top, né, vida? Uhum. Mas e o que você achou de mim? Que eu achei? De mim, é. Ah, eu gostei de você. Gostou, né? Gostei. Empato, tio. Gostei. Mas, né? A gente não conversou tanto assim, né? Só... Não, conversamos até aqui sim. Mais ou menos. Não, é naquelas. Naquelas, né? Não foi, não conversamos tanto. Porque, tipo, às vezes nós estamos gravando. É, entendeu? É, tipo, eu tô fazendo alguma coisa, ou você tá fazendo alguma coisa, tipo, é os tempos vagos, né? Nós falamos poucas vezes, né, nós falamos. Isso, entendeu? Aham. Uhum. Não é pra gente ter uma conversa, tipo assim, sei lá como é que se diz, tipo... Uma conversa longa, né? É, que conversa, assim, de várias coisas e tal. E assim, sim. Sabe? Não tô conseguindo explicar. Sim. Né? A gente conversou só, mas assim, no momento, né? Tipo, um momento assim, conversou um pouquinho. Né? Não é? É sim, cara. Foi engraçadinha, mano. Tem nozinho. Dou risada contigo aí, novinha. Dá. Pipoquinha doce. Chama ela de pipoquinha doce agora, rapaz. Deu me apelidou. Ruivinha. Pipoquinha doce. É o menor que chama, hein? Só. Eu falei, pipoquinha doce. A Ruivinha de Marte. Foi engraçado, hein, mano? Só, você acha? Eu acho. Você é zica. Vocês também, você também. O que você gosta mais de fazer, tipo, no dia a dia? No dia a dia? É. Ah, ultimamente que eu tô nesse negócio de internet, só gravar. Gravo o dia inteiro. Né? Sabe. Não tô saindo pra nada. Sim, mas tipo assim, vai, fora, tipo assim, vai, gravar. Fora do trabalho. Gravar. Ah, eu gosto de ir pro restaurante comer, ir no shopping andar. Tem um shopping aqui em Mogi, sabia? Não, não sabia. Qualquer dia eu vou te levar lá no shopping. Vai, pra gente dar um pouquinho. O que vocês acham, rapaziada? Será que ela merece eu levar ela lá no shopping? Deixa aí no comentário. Eu levo ela lá no shopping. Será, gente, aqui de que Mogi, eu tô merecendo? Rapaziada. Deixa no comentário o que vocês acham. Será que dá bom? Levar ela lá no shopping. Vlogzinho no shopping? A Ruivinha? Pá. Pensa. Levar ela pra comer pipoca doce. Vai, pipoca doce. Levar ela pra comer pipoca doce. Olha só. É, você assiste filme? Gosto. Gosta mesmo? Uhum. Certo. Você gosta? Eu gosto mesmo. Eu gosto, mas tipo assim, às vezes eu gosto, mas eu tenho que assistir filme, mas eu durmo, mano. Até no cinema? Uhum. Não, no cinema não. Mas tipo assim, em casa. Uhum. Eu coloco um filme, aí quase o filme tá acabando, eu vou lá e capoto. Quem é mais aí é assim, rapaziada, em casa? Ah, eu sou assim também. Mano. Eu sou assim, juro pra tu. Eu começo a assistir, começa a bater aquele soninho. É, aí depois já vai ver, tá dormindo até com o celular na mão, uma salada, uma boquita. Aham. Uhum. Né? Verdade. Bagulho de louco ainda. Uhum. É sobre isso, da hora, cara. Você gostou de nós. Tá gostando da nossa companhia, certo, vida? Com certeza. Acima de tudo, nós priorizamos a amizade, né? Nós fizemos a amizade da hora. Fez. Sente confortável do nosso fizemos. Lado, né? Sim, com certeza. É isso que importa, né? Tá ligado? Sim. Você é engraçadinha, você gosta de que você é uma fofinha, sabia? Sou. Eu acho, você é uma fofinha. Eu sou um amorzinho, não sou? Aham. Uhum. Amorzinho. E eu sou legal, sou chatão. Você é legal. Você é legal? Aham. Uhum. Não tá mentindo não, né? Mas não, tô não. Você é legal. Troca o papo. Troca o papo, fia. Troca o papo comigo, bebê. Troca o papo, fia. Troca o papo comigo, vida. Troca o papo com o menor, hein, mano. Troca umas ideias da hora. Sim. Nós trocamos umas ideias da hora, né? Troca. Nós fazemos. Nós temos um papo bom. Nós uhum. fazemos uma amizade da hora, né, vida? Com certeza. A gente fez uma amizade da hora, uhum. não fez? Porra. Diante de tudo, né? Porque tá ligado, nós priorizamos uma amizade, né, vida? Uhum. Não adianta ter uma amizade. Campar, né? Fazer verdade. Amizade da hora. Deixa eu ver se tá cheirando. Vem.
cheirosa. Cheirosinha. Gostou? Ah, tem que ir. Com certeza. Você sabe, né? Procedimento. Procedimento, protocolo. Esse protocolo. É o protocolo, meu Deus. Desse jeito. Deixa eu ver se você tá cheiroso também. Tá cheiroso também. Tá ligado, né, vida? Você sabe. Protocolo é esse, tem que tá cheiroso. Procedimento é esse. Ah, então, vida, o bagulho é o seguinte. Mas já falou pra caramba, né? Tá falando mal papo bom. Sim. Mas e o nosso beijo? Ah, o nosso beijo? Uhum. Será que sai? Ah, sei lá, você que sabe. Não sei. A gente beijava. Beijava. Ah, tem que ver também, né? Tem que ver, tem que ver. Tem que ver, né? Tem que ver. Será? Será? Fala disso. Eu falo ou tu fala? Ah, não sei. Não sabe, tem que saber, não sei. Né? Não sei. Né? Tem que saber. Lógico. Será, será? Deixa nos próximos capítulos, né? Deixa nos próximos. E é isso, minha família, certo? Tá encerrando mais um vídeo aí no canal da House. Espero que vocês gostem do vídeo, certo, família? Pra quem não tá inscrito no canal, fala aí, gatinha. Se inscreva muito, curte, comenta, compartilha demais esse vídeo. Já deixa aquele likezão. E já vamos de marcha, rapaziada. Já ativa a notificação pra vocês ficarem por dentro de todos os vídeos. E esse foi mais um vídeo da House 019. 019. Ai!